Fala aí, Geek Antenado, que tá sempre ligado no nosso canal. Aqui é o Rafinha, eu trago pra vocês hoje... Calma aí. Posso ficar são podres... Aí, galera, olha só! Cara, tô querendo ali, um ali, vídeo ali, mano. Ó. Que esse, cara, olha só! Ah, esse é o Ronge. Tô gravando aqui, pô. O cara entrou do nada assim, copiando aqui, ó. Curizada, é o seguinte. Esse cara que tá tentando copiar aqui, ó, é o Jefferson. Só que ele não é cópia, é só zoeira. Ele vai participar do canal agora. Vai trazer uns vídeos bem bacanas, hein? Ele até apareceu, mas faltava uma apresentação de verdade. Eu já tô no canal faz tempo, vocês não perceberam, mano. Vocês estão ligados quem é ele? Vocês estão ligados naquela thumbnailzinha lá, borrada com cabelo, né? Onde também não. Aquela cara feia, é esse cara aqui, ó. Ele vai aparecer aí. Então, se aparecer algo muito mais feio que o normal, já sabe que é ele, tá bom? É. O maior edição de vídeo é minha, então. Ah, tá vendo assim, né, galera? Olha só. Então, beleza. Galera, a gente tá aqui em São Paulo pra convidar vocês que são daqui, que não são daqui, para participar da FITIC. O que que rola aí a FITIC? Rapaz... A FITIC começou ontem, ela vai até agora domingo. Ontem, dia 15. Até domingo, dia 18. Ah. E o que que é a FITIC? A FITIC é uma feira de tecnologia, primeiro ano aqui na cidade de São Paulo, primeiro ano de existência dela. E quem curte tecnologia tá antenado, dá uma passadinha lá, conferir todos os... as atrações do evento. Isso, tá maneiro, galera. Lá você vai encontrar, assim, quem curte drone, tem umas paradas legais, corrida de drone tá tendo lá, tem, assim, umas paradas bem diferenciadas, sabe? Pra vocês que curtem tecnologia, que é um conteúdo, assim, legal, uma coisa diferente em São Paulo. Lá no São Paulo Expo, que fica na Rodovia dos Imigrantes. Então, assim, só jogar aí no Google São Paulo Expo, você vai ver, então joga aí fitic.com.br, você vai encontrar lá o site deles. Tem lá a compra de ingressos, bem legal. Ou você pode comprar lá na feira mesmo, comprando tanto no cartão de crédito quanto no dinheiro. Mas assim, ó, se você for comprar pelo site da FITIC, pelo shop da FITIC, e usa a hashtag Geek Antenado, hashtag Geek Antenado, tu ganha 5% de desconto, hein? Interessante, hein? Vale a pena, hein? Então, beleza, gurizada, o recado tá dado, a gente se vê lá na FITIC, beleza? Valeu, galera! Valeu!